Bom dia, turma! Fala aí, turma, beleza? Tudo bom com vocês? Comigo está tudo bem, espero com vocês também. Bem-vindos a mais um vídeo, turma. Estamos aqui. Eita, peguei pão. Estamos aqui no interior. Agora a gente está aqui, a gente veio tomar café na casa da minha irmã. Minha irmã que estava lá cuidando da nossa casa. E hoje a gente veio cuidar da casa dela, mas só cuidar da comida, no caso, né? Do café da manhã. Aqui, ó. Casinha da... Ah, mostrar um pouquinho a casinha da minha irmã aqui. A casinha, já vem ele menosprezando a casa, Carol. Falando casinha. Minha casa, né? Viu de residência. Então tá aqui, ó, aqui a cozinha da minha irmã Juliana, tá concentrada aqui, né? Então não vou nem encher o saco dela, porque a Juliana tá estressada já, hein? Agora sabe como é que é? É que não tomou café. É, porque o seu café tá demorando. É. Eu como aqui, eu chego na minha casa, não tem açúcar, não tem papel. Porque seu pai consumiu tudo. Aqui, ó, olha só, o corredorzão aqui. Aqui do lado direito tem um quarto, mas não vou mostrar porque tá bagunçado. Aqui tem um banheiro, mais um quarto. O impressionante aqui, pessoal, é que a gente tá bem longe da capital, obviamente, né? Bem longe lá dos centros urbanos, então aqui fica muito mais barato. Mas o aluguel de uma casa dessa daqui, meu, é normalmente é um quarto do valor do aluguel de uma casa em Indaiatuba, né, por exemplo. Ela morava em Indaiatuba. Lá em Indaiatuba, você lembra quando você pagava de aluguel naquela casinha lá? Era 800 ou 900? 1.050. 1.050, né? Uma casinha minúscula, acho que não dava metade dessa, né? É, só tinha um quarto. Não dava metade, eu acho. A sala e a cozinha, eu tinha que colocar mesa na sala, porque era muito pequena. Então tá aí, ó. Legal aqui. Esse sofazão aqui já foi meu, hein? Esse sofazão é bom pra dormir. Nossa, meu. Você dormiu muito aqui, né, Carol? Eu e a Carol revezava nesse sofá, quando a gente morava lá no Riacho. Verdade. Agora tinha uma pessoa que não revezava. Não, já dormi sim, nem vem. Quantas vezes, né, Carol? Eu não lembro. Eu já dormi sim. Que era assim, a gente tinha só... Dormiu assim, de tarde, assim. É, descansando. Não, eu acho que umas duas vezes. Então, mas aqui, como é que acontecia? Tinha dois quartos lá na nossa casa, lá em São Bernardo, só que o quarto da Carol, digamos, era bem no fundo da casa. Então, na época que ela era criança, ela não queria dormir lá no fundo, que era longe do nosso quarto. Então, a gente revezava. A sala era colada com o nosso quarto, então, um dia ela dormia com a Juliana, outro dia eu. Então, esse sofá aqui era a nossa cama de revezamento, minha e da Carol. Esse sofá é muito gostoso de dormir, velho. Nossa, e é muito macio. E quando você tira as almofadas, ó, ele vira uma camona gigante, ó. Da hora. Esse era bom de dormir, hein, Carol? Da hora. Turma, mais tarde a gente vai, provavelmente, né? Eu acho que se tudo der certo aqui, a gente vai lá visitar meu pai também. Meu pai mora numa ilha, acho que eu já falei pra vocês aqui. E tem que atravessar de barco pra ir na ilha. Então a gente vai tentar almoçar lá com ele. Vou ver se a gente filma pra vocês um pouquinho aí, que isso é uma coisa bem inusitada, né? O cara mora numa ilha e... E ele tava aqui cuidando da casa da minha irmã, enquanto minha irmã cuidava da nossa, aquele revezamento assim. E ele tava desesperado já. Ó, tá aqui, ó. Nossa, que barulho que faz essa grade aqui na frente. Ele tava desesperado aqui já pra ir embora pra ilha dele. Ilha dele entre aspas, né? A ilha que ele mora. Então vamos tomar um café aqui, depois a gente vai ver o que a gente faz aí durante o dia. Ô, forasteira. Sabia que você é forasteira aqui nessa cidade? Eu sou. Que demora na farmácia, viu, essa menina? Mas é aquele, sabe, aquele ritmo de interior, né, Juliana? Sabe como é que é, né? Tipo, atende um, conversa, pergunta, e aí, como é que tá seu Nival? Como é que tá o Alaô? Nossa! Lembra disso, né? Não sei, pior que é, sei lá, tô esperando. Bom, partiu o rio agora. Vamos. Aí, pessoal, eu morei aqui, ó. Aqui tinha um loteamento, tipo, invadido, né, Juliana? É. Que era da companhia de energia. Então a gente morava aqui. Aqui a gente tá chegando agora, ó. Aqui é o limite do estado, ó. A gente vai atravessar a ponte. Aqui é São Paulo. A gente vai atravessar a ponte agora e vai chegar em Minas Gerais. E essa ponte aqui é muito alta. Daqui de cima não dá pra ter tanta referência. Esse é o Rio Grande, a ilha que o meu pai mora. É aquela ilha lá onde tem aqueles... Barquinhos. Aquelas casas, barco lá. Barcaça. É, as barcaças. Mas meu pai mora lá. Esse é o Rio Grande. Ali em cima tá a usina de água vermelha. Lá, dá pra ver? Deixa eu ver se dá pra ver. Ah, lá, né? É verdade. Olha mesmo. Chegando já na beira do rio. Seja, né, Juliana? Eu já fui menino do rio aqui. Já. Nostalgia agora, toda vez que você vem aqui, toda né? Vez, porque né? Demora pra você vir. Demora aqui, a última vez, faz 3 anos, né? Não, 2018. Não, então, 22, 4 anos. 4 anos. Você já pulou aí da ponte? Pulava lá do outro lado, do lado de São Paulo. É. Lá a gente pulava da ponte dentro do rio. Então, já era alto, mas desse lado aqui não, esse lado aqui é muito alto. Você é louco, eu venho. Então, beleza, estamos chegando ali, meu pai já tá esperando com o barco pra nós atravessar o rio e ir lá pra ilha. É.
E aqui agora, ó, aqui já é Minas. Que é Iturama já... o nome da cidade aqui, né, Roberta? Uma cidade de Minas, né? É, Iturama, em Minas. Uhum. Aqui eu não lembro, Roberta, a gente contorna e vai direto, né? Contorna, pega a direita e volta. Aí a entradinha fica ali à direita, de terra. Ah, eu pego retornando. Aham, uhum, isso, retornando. Ah, tá, continuando a rotatória aqui. É. Bem pertinho. Será que tem um pãozinho de queijo? Será que tem pé de pão de queijo aqui? Em algum lugar, Roberto? De cafezinho quente. Olha, vai ter um condomínio aqui, meu. Aí, ó. Vai ser top, top, top. Caramba, que da hora, velho. Aí, aí, eu preciso de ver os terrenos grandes, tudo marcadinho, tudo certinho. Da hora, ó. Bonito, na beira do rio, ó. Pensou, meu? Caramba. Acho que vamos dar uma pesquisada depois. Né? Quem sabe a gente não constrói um rancho pra plantar uns pão de queijo. Né? Quando abaixou, né? Eu vi foto. Depois do Caipira veio, tá no centro, né? Agora tá bonito, tá cheião. Qual que é seu barco? Qual que é o barco? Uber barco. Hã? Ah? É esse? Deixa eu ver como é que tá. O cachorrinho já foi. Deixa eu tirar o chinelo. Um pouquinho pra me pôr o pé na água. A água não tá tão gelada, não? Ele anda em pé aqui em cima. Então, pessoal, agora a gente vai pegar o barco aqui. Opa, igual aquele ali. Aí a gente vai subir o rio até lá quase na barragem lá, um pouquinho antes. Aí já a ilha é ali, na verdade, ó. Tá vendo lá no fundo lá? O que é camarão? É camarãozinho? Nossa, quanto camarãozinho! Olha! Ô Carol, vem aqui ver. Tira o chinelo. Olha o tanto de camarãozinho. Tirei o chinelo. Vem cá ver. Entra na água pra você ver. Olha lá. Olha lá, tudo aquele negocinho no fundo. Um monte de camarãozinho de água doce. Então, eu esqueci, eu falei, puta, se tiver trazido o drone, dava pra subir com ele até perto da usina lá. Tô colocando o chinelo aqui. Pode pôr. Aí eu esqueci, velho. Olha só, mas olha a água aqui. Pega ele aqui, né? Pega aí, Carol, barco. Tá? A água aqui, ó, bem limpinha. Tá bem limpinha, né? Oi? Vem de parafeta pra fazer filmagem lá? Bom, então vamos entrar no barco agora e vamos atravessar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15. Top, da hora. Vamos lá, então, conhecer o barraco do velho. Não. Vai, Juliana. Ai, calma. É igual subir cavalo. É. Senta aqui. Eu não quero molhar o pé. Ah, tu não quer molhar o pé? Ah, tá no rio e não quer molhar o pé. Virado pra frente. É. Ué, não molhei. Ai, tá quente. Eu vou molhar meu pé, ó. Aqui tá quente. Corta. Na minha mão. Agora é vral. Agora nós estamos de carona aqui no Uber Barco, né? Uber Barco é bom, hein? Uber de barco, tem Uber de moto, Uber de carro. Vai! Então, ó, pra vocês entenderem, Minas, São Paulo. Da hora. Frau! Nossa, faz tempo que eu estou de barco, hein? Nossa, muito tempo. Olha o cheiro de peixe. Aham. Uhum. Parece que aqui é água na carada, né? É. Ó, velho. Chegamos. Anda pelo meio do barco porque ele não chacoalha. Por onde? Por aqui. Olha, e a Lisa, tá? Cuidado. Prendeu o quê? Aqui é menino do rio, Roberto. Tá tirando. Prendeu o quê? Você andou muito tempo descalço aqui. Nossa, meu. Vai. Vai, Lajadinho. Bom, vocês viram, a gente tava lá do outro lado, agora estamos deste lado. Quando a gente morava aqui, pessoal, eu já morei nessa ilha. Eu não lembro exatamente aonde, qual a região aqui. Mas, hã? Aonde é a nossa casa. Aonde é a sua casa? Então, a gente ia pra escola, a gente chegava ali daquele lado ali, eu tinha que chamar, né? Oh! Aí alguém tinha que pegar o barco aqui, tinha que atravessar e buscar a gente. Todo dia isso, todo dia isso. Todo dia isso. Hein? E a Carol vai. É, parei nada. E a Carol vai pra escola lá dentro do ar-condicionado do carro e ainda fala, ai, pra escola. Tô zoando. Tinha que ir, com chuva ou sem chuva.
Vamos lá, vamos conhecer agora a casa dele. Vendo ali tem um marco, um piquete, e na frente tem outro. E daqui pra baixo é meio quintal, só que não é área, é área permanente. Mas eles que marcaram? Hã? Eles que marcaram, pessoal, é, da PP. É, a medida do rio pra cá, tira os 100 metros. Ah, então. Daqui pra baixo é área de ninguém. Menina do mato. Com as meninas do shopping que vem pro mato pela primeira vez, tá aparecendo. Ele tava explicando aqui, porque essa área aqui é uma área que veio o pessoal do meio ambiente, né? Então eles transformaram isso aqui numa área de proteção permanente. Né? Então essa daqui pra cá é legalizado, daqui pra lá não pode ter mais nada, nem que nem o papai tá falando. Ele queria fazer um trilho, limpar, se fazer um caminho, nem isso pode fazer. Pra ir até o pé de manga lá embaixo, é? Nem isso pode fazer. Tudo que é natural não pode mexer. É tudo que for natural não pode mexer. Porque até plantas que tinham aqui que o papai trouxe de fora, teve falou, que não, tirar. não pode. Essa planta não é do habitat natural dela aqui. Olha, senão não modifica. Não é habitat, não. É planta normal. Normal. É isso aí, ó. Vazinho? Tá em área proibida. Eles vieram aqui, isso aí leva. Ah, ali. Tipo, se você plantar, que nem você falou, fazer uma hortinha ali, não pode. Não pode. Bom, assim, eu acho interessante, quando eu tô falando pra ele, se aumenta a proteção. Até valoriza pra ele aqui. Com certeza. Né? Então, se manter limpinho, que eu tô vendo que tá bem limpinho, bem cuidado, né? E então, outra, protege o meio ambiente. Porque meio ambiente. Se não tem essas regras, o povo vai desmatando e vai construindo e vira aquela coisa e acaba. É. Bom, essa aqui, pessoal, meu pai construiu isso aqui, vai fazer uns 2 anos, né, Cê? Que você construiu aqui? Faz uns 2 anos? 2 anos e meio. Faz 2 anos e meio, na mesma época da nossa casa lá. Nós tava construindo, é verdade. Então, ele construiu esse ranchinho aqui, ele comprou o terreno. Construiu o ranchinho e tá aqui. Ele mora aqui. Quer dizer, se esconde, né? É. Mas tira ele daqui. Ah, tá, ó. Tá no diminutivo. Com os padrões do rio aqui, o meu rancho é o melhor de todos, cara. É o melhor. Então é um ranchão, né? Então é um ranchão, não é um ranchinho. Mas assim, não é um ranchinho no sentido de. É no sentido de. Carinhoso. Carinhoso da palavra. Bom, então vamos tomar um café, né? Porque deve ter café, né? Não é possível que não tenha, né? Sério, café? Tem açúcar aí? Porque lá na minha casa não tem. Depois eu mostro a casa dele, o rancho aqui, é direitinho pra vocês. Do que de lá? Ah, só é de satélite a internet. É. Então vamos, ele quer mostrar aqui pra mim o ranchinho. Ele não gostou não que eu falei o ranchinho, né? Só as pessoas que criticam, né? Quando a gente fala no diminutivo aí. É. Né? Aí, ó, tá vendo? É hate, Fernando? É. Não, é que aquele que nem falou, o rancho dele aqui, dentro dos padrões que tem aqui, é um ranchão. Olha que da hora que passando. Eu já me colocaria ali uma cozinha planejada. Então, mas só que nós fizemos aqui a cozinha nós usamos. É lá fora. Que da hora, hein, Si? Mó da hora esse piso imitando madeira aqui. É, então, rústico, né? Mas você sabe que se eu deixaria mais rústico ainda, colocaria aqueles áspero, sabe? Aonde é tipo piso que imita madeira, mas com aquele que é áspero. Eu sei, cara. Mas assim ficou bom, que assim fica mais limpo. Mais limpo, mais limpo e mais fácil de limpar. Tem, ó, como é que chama lá? Aqueles móveis número 4 lá, não é ruim. É, não, então, assim tem a facilidade da limpeza, de manter limpo. O quarto da... De hóspede? De hóspede não, é meu. Teu amigo. Quartinho bom. Aqui deve ser quente no calor, hein? No verãozão, hein? Não, é que eu fiz revestimento de caixa de ovo. Ah, você colocou um isolamento. É, fica bem... E aqui é o recanto do guerreiro. Aqui é o recanto do guerreiro. Do rei, velho. Caralho, televisãozona aqui, hein? Novinha, comprei agora, 55. Ah, essa, quem comprou foi eu, na verdade, né? Foi eu que comprei e mandei pra cá. Não, mas eu não tô pagando, quem tá pagando é você, a Leonor, eu acho. Já tá pago. Hã? Eu pensei que foi a Leonor que tinha comprado. Não, ela pediu pra mim comprar pra ela. É por causa do... Por causa do cartão, não precisa... Você quer Wi-Fi? Por causa do cartão, né? Que ela não tem cartão, aí eu comprei. Mandei entregar aqui, né? Quer dizer, eu comprei não, eu só usei meu nome pra comprar. Entendi. Legal, hein? Essa área aberta aqui foi bem planejado. Quem foi o arquiteto? Isso aí foi 2 peão do Arabá e trabalharam bem. Não, mas quem foi o arquiteto que idealizou o projeto? Eu. Tô zoando. Foi mal projetado esse quarto, tem que ser pra cá, porque o sol da tarde pega no quarto, esquenta a parede. Você tem um arquiteto aí, ó, na família aí, ó, futuro agora, arquiteto. Agora desenho da cozinha que você falou. É. Era só aqui o negócio, né? Sim. Mas como eu tinha 3 metros sobrando aqui... Eu peguei e fiz essa varanda aqui, ó. Não, mas ficou bom a varanda. A gente fica mais aqui fora. E é bom, que nem você falou, nunca mais vai ter nada aqui, então você nunca vai ter... Nunca. Ninguém vai atrapalhar a vista ali. O projeto de não ter olhar pra cá, de vizinho, não foi eu que fiz. Eu criava de frente pra cá. Pro mato. Entendeu? Se eu criasse pra cá... Mas eu pensei que você gostasse aqui. De vizinho.
É. Eu pensei que ele gostasse de vizinho. É. Eu? Imagina, o cara tá numa ilha no meio do mato, vai gostar de vizinho como, né? Ele não gosta nem dos parentes. Não gosta nem quando vem filho visitar, tipo, chegou, beleza, dá o café, dá a comida, agora quer que leva vocês pro outro lado do rio já? Não é? Vamos, nós viemos pra almoçar, sim. Pra almoçar. Ah, vou mostrar o fogãozinho além aqui pra vocês. Onde tá o açúcar? Aqui o fogãozinho além. Esse é tradicionalzão, hein? Ó. Legal, top. Eu tava devendo essa visita pra ele já, vai fazer 2 anos e meio. Desde quando ele terminou, né? E vamos aqui esperar o almoço, né? Ele falou que vai fazer almoço, então a gente vai esperar. Né, Roberto? Não sei. O Roberto tinha umas vacas aí na frente, acertou só que tiraram cerca, né? Nesse caso, tem vida mais cara, mas não presta não, às vezes, né? É, né? Às vezes o que a gente quer é só paz, né, Juliana? É verdade. Aí, ó, pergunta pra ele se não é verdade isso. A paz não tem preço. Não tem preço, não. Né? Você trocaria tudo isso aqui por uma, tipo, sei lá, uma casona lá no não centro? Não, nunca, não né? Nenhum. Mas nem... Então, tudo... Assim... É qualidade de vida, né, meu? É simplicidade, é paz, é ar puro, comer um peixe fresco na hora, você tem tudo aqui. É o que eu tava falando, é a dinheiro saúde psicológica. É como uma consequência. É a saúde psicológica essa daqui. Exatamente. É. E aqui, pessoal, uma curiosidade, essa casa que ele construiu num lugar que, assim, é por coincidência, é o lugar que a gente já morou. Morei aqui quando eu tinha uns 7 anos. Então, aqui era a casa... Não, mas ela era de assim, né, Cí? Isso. Ela era de assim, eu lembro. Virada vagamente. Pra cá? Ela era virada pra lá, a frente da casa, tá. A porta. Ah, tá. Né? Era 3 cômodos e a gente morava em um. Morava em um, é. Tiraram chão puro. Chão puro. Assim, ah, chão de terra. Não tinha nada. E aqui eu lembro que a gente saía, tinha um trilho. E ali na frente tinha um terreiro de secar grão. Mas era na porta da casa. Era bem na porta, né? Bem pertinho. Era 5 metros da casa. Bem ali assim, Juliana. Tinha um... Não, mas... Tinha um terreirão de cimento que era pra secar grão. Mas tipo... Porque tinha plantação. Aqui era tudo, tinha plantação. Agora tudo. Não pode agora mais. Não pode mais. Uhum. Então... Eita, essa caixa d'água aqui. Nossa, nesse coisinho. É. Que medo, não vai cair não? Sim. Essa estrutura parece tão frágil. Você garante? Você tem certeza? Cadê o... Eu quero ver a assinatura do engenheiro. É. O pedreiro que fez aqui, né? Garantiu a casa com vento até... Vamos tomar a cerveja, Lisa. Vai. Garantiu a casa com vento até 80 km por hora. Passou de 80, ele não garante mais. Vai, então, ó, relaxa aí, aproveita. Os pedreiros... Aí você fica aí sentado vendo o movimento. Né? Olhando o trânsito. É movimento de passarinho. É. Só passarinho mesmo. Eu tava falando aqui, pessoal, tinha um... Nessa região aqui, mais ou menos, tinha uma plantação de café. E a gente morava aqui, né? Então a gente descia às vezes pra ir brincar, molecada, né? Brincar. Não tinha todas essas árvores, era bem mais baixo o mato aqui. Aí tinha um campão aberto aqui, ó. Aí a meu siriema, tinha uma siriema. E a siriema vinha atrás da gente pra bicar. E era brava. Se vocês andar aqui no meio do mato, aqui um tempão, anda um tempinho bom. Lá na frente tem a usina. Vocês chegam lá, você consegue ver a queda da água da usina hidrelétrica de Água Vermelha. Talvez até a gente vá lá hoje. Não sei, vamos ver se meu pai talvez, não tenho certeza. Como é sábado hoje, então a água tá bem fraquinha. Quando tá com as comportas abertas, muito forte, aí fica mais forte. Né? Durante a semana, né, que o consumo de energia aumenta por causa da produção industrial, tudo, né, mais, né. Agora, de sábado, o consumo de energia é menor, então isso diminui a queda d'água, né, que é assim que controla a produção de energia. Mas vamos ver se a gente vai lá. Mas era aqui, se você andar, você consegue chegar lá na parte da usina. Aí eu fico imaginando se essa usina, você imagina se essa usina rompe? Isso aqui não sobra nada, não varre tudo. Mas usina hidrelétrica não costuma romper. Não é comum romper usina hidrelétrica. Barragem, essas coisas, né? A não ser barragem de resíduos, né? Mas isso daí, vamos ver. Se a gente for lá, eu filmo um pedacinho pra vocês. Turma, a gente tá no lugar aqui agora. Primeiro, acho que não vai dar pra gente ir lá, não, perto das comportas, não. Porque acho que tá ficando meio tarde já. A gente nem almoçou ainda. A gente tem que voltar lá pra casa da minha mãe. Tem que fazer umas comprinhas lá. E a gente tá nesse lugar aqui. Você vê que tem uma... Mangueira, manga, eu, na verdade eu tô meio confuso aqui quanto é essa planta. Esse ponto aqui, você vê que tá bem na beira do rio. Um tio meu morou aqui um tempão, se não me engano ele morou aqui uns 5 anos. Só ele e uma ex-mulher dele, doidão. Que loucura, ele vivia de pesca, então ele tinha uma barraca. Se não me engano ficava por aqui a barraca dele, uma barraca de camping, ele armou. Ele pegava o barco, armava a rede pro rio pra baixo aí. E no outro dia ele ia, pegava a rede, então ele vivia disso daí, durante esse tempão. Mas turma, o vídeo já tá ficando meio longo, acho que a gente já vai finalizar esse aqui, sabe, já gravarmos outro aí, pra aproveitar, a gente tem que aproveitar os momentos, as oportunidades, as viagens, né? Nós estamos mó viajante, né? É, mas tá.
Porque a gente voltar, vão ter que dar uma segurada. Tem que dar uma segurada. Eu tava falando pra Juliana, tem como a gente voltar nossa vida normal? Na próxima semana eu quero ir pra praia. Não, nem pensar. Tá, eu tava falando pra Juliana assim, da gente caçar alguma coisa pra fazer sábado à noite, né? Pra gente parar de viajar. Mas assim, pessoal, tirando a nossa viagem pros Estados Unidos, essa viagem aqui foi uma viagem que a gente fez. Claro que a gente queria vir, claro, mas a gente veio pra trazer elas, né? Então a gente combinou de trazer. A gente poderia muito bem falar, não, vai de ônibus, a gente pagava passagem pra elas virem. Mas a gente decidiu vir porque a gente precisava vir aqui visitar a casa do meu pai, que a gente não conhecia, a casa da minha mãe, a gente não conhecia, né? Fazia muito tempo que a gente não vinha pra cá. Fazia muito tempo. Então vamos finalizar o vídeo aqui. Espero que você tenha gostado de passear com a gente aí. Um passeio, como diz a Juliana, bem diferente. Não, um pouquinho diferente. Esse não foi um pouquinho, foi bastante diferente, né? A gente tá numa ilha. É. Deixa o like pra nós, pessoal. Se inscreve no canal, ativa as notificações pra receber aviso sempre que tivermos um vídeo novo. Segue a gente no Instagram também. Aguardamos vocês para o próximo vídeo. Tchau, tchau. Tchau.